A Argentina pode ser conhecida por várias coisas. Mas hoje, vamos conhecer o bife de chorizo ao molho chimichurri. No circuito gastronômico desse ano, que tem como tema os países da América Latina, nós, do restaurante Senhor do Rosário, decidimos homenagear a Argentina. Nós fizemos um bife de chorizo à la salsa chimichurri. O bife de chorizo, ele é um bife mais grosso do contrafilé. Ele grosso, ele deixa a carne mais suculenta e macia. O molho chimichurri, ele é um molho que é à base de ervas e pimenta. Nós aqui usamos as ervas e pimentas desidratadas e reidratamos novamente e misturamos com azeite, vinagre e vinho. Para compor o nosso prato, nós fizemos uma batata ao forno e uma salada de folhas para acompanhar.